Oi, voltei de novo lá naquela parte, né? Agora. Tombou. Pá! Tá, agora você vai poder pegar de doido. Thank you very much. Não cai não. Outro não é o câmera lenta não, tá? Nossa, caminhonete é fraca. Tá beleza, nem 4x4 eu já tenho coisa. Aí o negócio tá chorando. Eu tô achando que esse vídeo vai ser curtinho. Que eu só queria mostrar, era isso mesmo. Mas vou mostrar umas coisinhas que eu tô indo. Gente, nos comentários vou pôr o nome. Caso pra. Eu já mostrei o nome, né? Vai aqui. Eu também escrevo no. Né? No vídeo, né? Então. Acho que não vai adiantar muita coisa mesmo. O que é que tem, né? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Falou e tchau.